que é um suco, uma água, alguma caramba. Coisa, com pedrinha de gelo seco. Se isso, a gente pode tomar essa bebida? Poder pode, não tem nenhum problema higiênico, porque afinal de contas, qual bactéria que vai conseguir sobreviver a menos 78 graus Celsius? Né? É muito gelado. Mas não pode comer o gelo seco, porque senão isso vai te queimar por dentro. O gelo seco, ele causa um tipo de queimadura muito parecida com a queimadura que a gente tem com uma coisa quente. Uma curiosidade é que essa fumaça... Não.